Fala aí, galera, de boa? Mostrar vocês rapidinho aqui esse escapamento que eu arrumei emprestado. Eu acho que é o Papaléguas da ProTorque, não tenho certeza. Vou mostrar pra vocês como é que é o barulho dele na minha Titanzinha 150. Ah, criança, barulhento, não tá? De snipe. Falou? Só um vídeo rapidinho pra vocês. Até mais.